Olá, meus amigos, salve Maria Imaculada. Esse vídeo aqui é um vídeo notícia para trazer uma excelente novidade. É anunciada a data da beatificação de Carlo Acutis. A beatificação do jovem Carlo Acutis será celebrada no sábado, dia 10 de outubro, às 4 horas da tarde, na Basílica Papal de São Francisco, na cidade de Assis, Itália. É. A história de Carlo Acutis tem como principal pilar a sua grande paixão pela Eucaristia. Ele era apaixonado pela Eucaristia, tanto que esse jovem utilizou seus conhecimentos de programação de site para fazer um site mostrando a vida e a devoção dos santos, ele, no caso, se dedicou a uma obra para a Santa Igreja Católica, e Carlo morreu muito jovem, vítima de leucemia, aos 15 anos de idade, e entregou todo o seu sofrimento a Cristo, à Santa Igreja Católica e ao Papa. Um exemplo para os jovens. Um rapaz que tinha um amor gigantesco pela Santa Igreja Católica. Carlo Acutis será o grande padroeiro dos apostolados da internet, também podemos dizer, porque ele era apaixonado pelo seu trabalho, inclusive pela construção de um site dedicado à vida dos santos, como eu falei, e que Carlo Acutis possa olhar por nós, possa nos ajudar, que ele seja exemplo para mais jovens, que seu amor contagiante pelo Senhor e a Mãe de Deus possa inspirar cada vez mais os nossos jovens. Uma juventude atualmente completamente perdida neste mundo moderno conturbado, cheio de problemas, e que ele possa ser, no caso, a inspiração para que mais jovens possam buscar a santidade. E nós aqui vamos acompanhar tudo, tudo, todas as notícias que nós tivermos a respeito dessa beatificação serão publicadas aqui no, nos nossos meios do apostolado do Observatório Católico, tanto aqui no YouTube como nas nossas redes sociais, no nosso portal ocnoticias.com.br. Gostaram? Deixa seu like, manda esta vídeo notícia para um amigo, para as pessoas aí, compartilhe esta vídeo notícia. É uma novidade maravilhosa, tá bom? Deixa seu like aqui, se inscreva no canal se você não faz parte. Siga-me no Twitter, arroba Ribeiro Católico. É a forma mais fácil que você tem de entrar em contato comigo. Twitter, arroba Ribeiro Católico. Instagram, arroba Observatório Católico. Tá bom? Um forte abraço, fiquem com Deus. Salve Maria Imaculada, viva Cristo Rei. Rezem bastante, principalmente hoje, dia 13 de junho, dia de Santo Antônio. Santo Antônio, rogai por nós. Um abraço a todos, até breve.